clube, né? Vai Pedrinho, é sua, vai Pedrinho! Vai Pedrinho! Boa, vai Pedrinho! Vai João, bate! Tá sobrando, volta mais dentro! Vai na bola, vai na bola! Boa Antônio! Boa, vai, sai, sai, sai João! Sai João! Vai mesmo! Tem que sair João! Opa! Foi nada! Vai Pedrinho, vai Pedrinho! Vai Pedrinho! Boa Pedrinho! Vai Bento!